bem a todos com a paz do Senhor, amém? Vamos louvar bem animado para o Senhor. Quero ver todo mundo pulando, viu? Todo mundo pulando. Glória a Deus, aleluia. Quantos estão felizes de estar aqui nessa noite? Só o pastor Jesus, não, né? Quantos estão felizes de estar aqui nessa noite? Ainda está baixo. Quantos estão felizes de estar aqui nessa noite? Glória a Deus, aleluia.
ó. Eu tô cuidando.
Glória a Deus, nós somos geração, sacerdócio, nação, povo. Glória a Deus, aleluia, Jesus, amém. Queria convidar agora o conjunto de crianças a se preparar aí, amém. Glória a Deus, estar aqui louvando ao Senhor. Logo após também o conjunto de mulheres, amém. E logo em seguida vamos louvar também o hino oficial da nossa festa. Glória a Deus, amém. Quando as crianças se preparam, quem aqui na igreja ainda vai fazer um ano que está congregando aqui? Levante assim a sua mão para nós conhecer você. Quem já tem um ano que está congregando aqui com a gente? Glória a Deus. Quem tem 2 anos? 3. Olha, levanta a mão. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Quem tem 16 anos aqui com a gente? Glória a Deus. Tem uma galera aí que acompanhou o início dessa obra, né? Mas como foi pregado aqui, muito bem pregado ontem a gente aprende que não é o tempo, é o resultado, né? Você que chegou ontem, você também está dando resultado. Você que chegou a 10, 15, 16, você também tem dado resultado. Isso que importa no reino de Deus. Amém? E eu queria falar em 5 minutos. Vou trocar aqui. Glória a Deus. Para quem não sabe, irmãos, amém? Os irmãos estão tão agitados, acho que é o calor, né? Amém? Estão me ouvindo? Glória a Deus. Nós iniciamos essa obra, irmãos, como vocês estão vendo aqui, há 16 anos atrás. E ali a pastora Magna, o pastor Márcio, eles chegaram aqui, eu acredito que tinham mais ou menos só um ano, né? Um aninho só. E durante esses 15 anos eles caminharam com a gente. A evangelista Nayara, que está ali com o pastor Fabrício, eles também chegaram no início, né? Quando a gente iniciou, foi eles que estiveram conosco. A minha mãe também foi uma das pessoas que iniciou essa obra com a gente. E uma vez a gente estava no culto. Por que a gente sempre conta essa história na festa da igreja? Porque tem alguém que não conhece essa história. Nós estávamos no culto, como vocês saíam, e do nada o nosso pastor chamou eu e meu esposo, mandou a gente ficar de pé e disse assim: olha, Deus manda dizer para vocês que vocês vão pastorear essa igreja. Eu com 13 anos de idade, meu esposo com 20, novo convertido. Aí a gente não entendeu nada. Primeiro que nós não entendíamos muito bem essas coisas, que era pastorear. Eu achei que era algo bem legal. Eu disse: que legal ser pastora, né? Achei o máximo. Também não entendi nada. Um belo dia o pastor chegou na gente e disse assim: eu vou embora, eu vou ter que mudar para outro lugar e eu vejo que é vocês que vão pastorear essa igreja. Não entendeu nada também, mas... E ele foi até o pastor presidente e disse assim: olha, vou sair. Pastor presidente, você tem alguém que você indica? Ele disse: olha, eu tenho a Deizinha e o pastor e o Getúlio. São membros lá da igreja e é a única pessoa que eu vejo assim capacitada para pastorear a igreja. O pastor presidente olhou e disse assim: mas eles são crianças. Ele acabou de aceitar Jesus, meu esposo tinha 6 meses de crente, tinha apenas batizado nas águas. E o pastor presidente falou: tá bom, ele colocou a obra nas nossas mãos. Irmão, nós não sabíamos nada. No mesmo dia que nós assumimos a igreja, todo mundo saiu da igreja. E a igreja lá era lotada, era uma igreja cheia de membros. E aí todo mundo saiu. Restou eu, meu esposo, pastor Fabrício, evangelista Nayara, minha mãe e um primo do meu esposo. E ali a gente começou a pastorear, irmão, só nós. Um dia eu pregava, um dia Nayara, um dia Fabrício, um dia meu esposo. E ali nós iniciamos aquela obra. No início parecia que nada ia dar certo mesmo. Até que um dia pastores chegaram lá, falaram assim para nós: olha, vocês são muito novos, fez esse negócio, vão ser pastoreados, vão aprender com alguém. A pessoa falava assim: eu vejo essas portas se fechando, esse negócio não vai para frente, não vai dar certo. E o ano ia passando, foi chegando membros, os primeiros membros, irmãos. Cadê a Uziane? Está aqui? Ela não veio, né? Ela veio de manhã.
Tá ali, é que eu tô cega, viu a idade. A diaconisa Eusiane, ela foi uma das nossas primeiras membros, né, que chegou na igreja. Quando ela chegou, nós nem era casada ainda, nós estávamos pastoreando noivo. E ela, acho que ela era mais doida que nós, que ela disse, eu vou congregar com esses pastores doidos aqui, né? E ela foi a nossa primeira membro da igreja. E ali a gente começou a cuidar dela, na realidade ela cuidava de nós. Me lembro como hoje que eu saía da escola, eu ia para casa dela almoçar. Saía da aula e já ia direto para casa dela almoçar. Ela me ensinou muitas coisas, aprendi muito com ela. Foi uma mãe para mim no início da caminhada. E eu me lembro que o início foi tão difícil, mas eu olhando hoje, as pessoas perguntam assim para nós, como vocês começaram a pastorear? Eu não sei dizer se a explicação correta, concreta, certinho, vai dizer assim, foi assim, eu não sei como nós paramos naquele lugar, como que tudo aconteceu. Foi uma velocidade de luz. De repente nós já estávamos lá pastoreando. De repente nós estávamos lá cuidando de uma igreja. E lá culto era todos os dias. Eu e a Nayara, eu e a Nayara foi praticamente uma coluna de início da igreja, porque meu esposo trabalhava, algumas pessoas trabalhavam. E ela também ainda trabalhava, mas ela chegava cedo e nós duas praticamente foi levando mesmo tudo, consagração, culto, abrindo culto, pregando. Eu e ela praticamente nas consagrações e tarde da bênção, que tinha até tarde da bênção, e a gente estava lá sozinha, nossos cultos. E era tanta glória, tanta unção.